Este é o meu smartphone preferido. Mas imagina que 1000€ não estão propriamente ao teu alcance. Ou que achas que 1000€ é muito dinheiro para dar para um smartphone. Vamos cortar pela metade, somar mais uns pozinhos porque a OnePlus já se começa a esticar um pouco nos preços. E por cerca de metade do preço, um destes seria a minha escolha. Mas qual? Estes são dos smartphones mais incríveis que podes comprar até 600€ e que, em muitos aspectos, não diferem em nada de smartphones que custam o dobro ou às vezes mais. Para o OnePlus 6T já fiz um vídeo, mas para o Mi Mix não, e quero-te mostrar uma coisa. Este não é um smartphone normal e começa tudo aqui, na caixa. Já aqui, podes ver que estás perante alguma coisa de diferente, de especial. É das experiências mais premium que podes ter de um unboxing. Normalmente tens caixas compactas, onde está tudo ali encaixadinho ao milímetro para não ocupar muito espaço. Aqui não, está tudo à larga, no seu próprio compartimento ou caixa e exposto quase como se fosse uma obra de arte. Tens um normal carregador, super rápido, cabo USB tipo C, mas também algo de espetacular na minha opinião e que nunca tinha recebido num smartphone, um carregador sem fios. Vem ainda com uma capa com muita classe e ainda bem porque devido a isto, não deve haver muitas capas por aí para comprar. Ok, pronto, há na Gear Best. Agora uma coisa que vai deixar muita gente curiosa com o teu smartphone e até muito espantados. A linha Mi Mix é a minha linha preferida da Xiaomi já lá desde trás do Mi Mix 1. É a única onde a Xiaomi realmente se importa em ser diferente, original, principalmente no design. Todo o resto são cópias de iPhones ou clones uns dos outros. O principal objetivo deste smartphone desde o início foi criar um smartphone em que a frente é só ecrã, sem recortes e com as bordas mínimas. E a terceira tentativa que conseguiram. A solução foi este mecanismo. As câmaras passaram para este mecanismo e o ecrã agora não tem recortes. A frente é só um gigantesco ecrã. E é absolutamente lindo. Isto atualmente é um desejo de todas as marcas e a OnePlus conseguiu esta solução, um notch minúsculo em forma de gota. Então aqui ganha a Xiaomi, porque não tem absolutamente recorte nenhum no ecrã. Mas com este recorte mínimo em forma de gota da OnePlus, é mesmo necessário ter um mecanismo. E ter um mecanismo é bom ou é mau? Apesar de tudo é um mecanismo e portanto tem maior probabilidade de avariar. Mas já vieram os profetas da desgraça dizer isso não vai durar muito tempo, olha que eu tive um Nokia e aquilo passado pouco tempo... O slider avariou. Eu não tenho uma bola de cristal. Por acaso tenho, mas é para fotografia. Portanto, estava a dizer, não tenho uma bola de cristal e não consigo prever quanto tempo vai durar. Mas o que posso dizer é que tem muito bom aspecto, parece mesmo muito bem construído e robusto. Estudos independentes na China, vale o que vale, previram que podes abrir o smartphone 300 vezes por dia, o que é de loucos. Pá, se calhar na primeira vez vais fazer isso, depois nunca mais vais abrir 300 vezes o smartphone num dia e nessas condições pode durar mais de 3 anos. Agora uma coisa que toda a gente repara neste smartphone, reparas logo nisso, é que acumula muito lixo no slider. Consegues ver aqui, está tudo sujo. Cheio de pó. Eu acabo por limpar, mas da maneira que está construído acaba sempre por ficar cheio de pó. Como piada, alguém da Xiaomi disse que isto servia também como spinner ou qualquer coisa do género. E eu confirmo. Pronto, como veem, tenho abusado muito dele e não há problema, não se nota qualquer tipo de problema. Mas volto a frisar, é um mecanismo e os mecanismos têm muito mais probabilidade de variar. Quando tens o smartphone bloqueado, abres o mecanismo e ele reconhece a tua cara e desbloqueia o smartphone. É assim uma nova maneira de desbloquear o smartphone e quando já está desbloqueado o smartphone, abres e ele liga automaticamente a câmera frontal. Permite ainda personalizar e com o slide podes abrir uma aplicação à tua escolha. Mas por outro lado temos o OnePlus 6T que tem um minúsculo notch, fica praticamente quase invisível. É lindo o smartphone, não perde grande coisa a nível estético e ainda tem um truque na manga. Um sensor de impressões digitais no ecrã. O que deixa as pessoas igualmente espantadas e igualmente curiosas. E neste caso é também algo que o diferencia da multidão. Este sensor no ecrã tem, no entanto, uma desvantagem, é um pouco mais lento e menos preciso, mas na minha opinião não é o que me vai fazer preferir o do Mi Mix ao do OnePlus 6T. Prefiro este no ecrã. Até porque tem esta vantagem que quando estou a trabalhar não preciso de levantar de cima da mesa para desbloquear.
Os dois têm traseiras lindas e especiais. O Mi Mix é feito em cerâmica, que é o único. Já o OnePlus tem a vulgar traseira em vidro, mas esta cor Midnight Black é linda e tem os reflexos maravilhosos. Aqui prefiro o OnePlus 6T. Este é o meu OnePlus 6T e quero-te mostrar uma coisa única em relação ao design deste smartphone à traseira em vidro. No meu caso, este é o Midnight Black. Por exemplo, quando o smartphone tem uma luz a incidir sobre ele, cria vários efeitos de luz, vários reflexos, como podes ver ali, e cria o famoso S. O Mi Mix tem duas vantagens. A cerâmica torna o smartphone mais pesado, nada de especial, para mim é irrelevante, mas é um imã de impressões digitais, vais andar sempre com o smartphone porco. É incrível, e não limpei para aí há meia hora e já está tudo sujo. Pouca gente vai andar com os smartphones sem capa. Com a capa lá se vai a beleza destas traseiras. O Mi Mix, apesar de abrir assim, permite uma capa e vem na caixa. No entanto, é melhor procurares outra, porque esta deixa a câmera ali um micron de saliente e é perigoso. Está um frio maluco lá fora, por isso ficamos mesmo por aqui. Ainda bem que construí este novo cenário no estúdio, é perfeito para falarmos das câmaras. O objetivo deste vídeo não é examinar com uma lupa as fotografias e vídeos. É perceber se a diferença entre os resultados das câmaras é um fator que me leva a escolher um ou outro smartphone. Vou mostrando umas amostras das câmaras para poderes avaliar. Eu acredito que este ponto não é decisivo para a maioria das pessoas. Os resultados são idênticos. Com boa luz e mesmo desafiando o HDR, os dois são excelentes e idênticos, com ligeiras diferenças nas cores e na exposição. Olha, preciso do Mi Mix 3. Agora? Já. Yeah. Parece que afinal vamos ter que sair. Too nice to y'all. Now I got a up price for y'all. Snake eyes on dice for y'all. Shoulders on ice for y'all. Frozen. A6 all the hate. I won't get involved today. Got lost in the ball and age. I'm flipping the balls. I'm flipping the flipping the flipping the all record off record. I still count wins when they doubt it. On record off record. I let them take advantage. I was wildin'. On record off record deals. Tell them talk to Colin for the quote. On record off record. I still want the act, not the ghost. Com mais condições de luz, é a mesma história. Por vezes gosto mais dos resultados de um, por vezes do outro. Ambos têm um modo especial de noite, que torna as fotos mais claras e por vezes melhora o HDR, que me pareceu conseguir melhores resultados no caso do Mi Mix 3. A minha conclusão é que cada vez mais estes dois têm uma qualidade de fotografia e vídeo melhor e mais próxima desses smartphones super caros. A sério, esses smartphones também evoluíram, mas estes dois, que outrora foram péssimos para tirar fotografias, são excelentes, mesmo com pouca luz. Cada vez menos a diferença de preço é justificada por uma melhor câmera fotográfica de um Galaxy S9, de um Huawei P20 Pro, de um iPhone XS. A diferença é cada vez mais pequena e em algumas circunstâncias é inexistente. E claro, temos todas aquelas funções das câmaras, como é o caso do efeito de desfoque de fundo, muito bem conseguidos. As câmaras frontais são de topo também, principalmente a do OnePlus 6T, que rivaliza facilmente com qualquer outra câmara frontal do mercado. O do Mi Mix 3 tem uma vantagem de ter um ângulo mais aberto. Há vários aspectos onde estes dois smartphones estão ao nível do melhor que existe. Com processador de topo, performance imbatível, carregamento super rápido e uma excelente conectividade. O Mi Mix 3 desilude ao nível do reconhecimento facial, porque não utiliza infravermelhos no reconhecimento facial, e a Xiaomi estava a colocar esta tecnologia em outros smartphones, como por exemplo até no Pocophone, mas pronto, o OnePlus também não tem. Portanto, tirando na escuridão, o desbloqueio facial é super rápido nos dois. Apesar destes dois muito pouco ficarem a dever a smartphones que custam muito mais dinheiro,
Ambos não têm certificação que garante que são resistentes à água. Não têm jack de 3,5 mm para headphones, têm o adaptador, não permitem expansão de memória com cartão microSD, mas mesmo a versão base de 128 GB vem com memória para dar e para vender. O OnePlus 6T não tem carregamento sem fios, e já o Mi Mix 3 nem isso falta. Um mega ponto positivo para o Mi Mix. E acabei de falar de uma das principais diferenças que pode levar a escolher um ou outro smartphone. Mas há mais. A bateria. O Mi Mix 3 tem uma bateria mais pequena, de 3200 mAh. Já o OnePlus 6T tem uma bateria grande, de 3700 mAh. Tchau, Mas na prática, o que é que isto significa? Mesmo naquele dia que tudo corre mal, que sais muito cedo de casa e chegas a casa quase no dia a seguir, mesmo nesse dia, o OnePlus 6T não te vai deixar ficar mal. Já com o Mi Mix 3, podes não ter a mesma sorte. Para utilizadores muito, muito pesados, pode não aguentar um dia inteiro. Não é que a bateria do Mi Mix 3 seja má, mas neste aspecto, o OnePlus 6T cilindra completamente o Mi Mix 3. Nenhum dos dois tem um ecrã Quad HD, como aqueles smartphones que eu falei que custam por vezes o dobro do preço, mas não é por isso que deixam de ser bons, aliás, são muito acima da média. São os dois AMOLED e o ecrã do Mi Mix 3 é mesmo dos melhores ecrãs que eu vi Full HD Plus num smartphone. Na minha opinião, prefiro o ecrã do Mi Mix 3 em comparação com o do OnePlus 6T. Outras diferenças entre os dois. O som é mono nos dois, mas o Mi Mix 3 é uma desilusão porque foi um retrocesso em relação à versão anterior. E tenho-me feito esta pergunta se o OnePlus 6T melhorou o som. Na minha opinião, melhorou bastante em relação ao OnePlus 6 e tem agora um som bastante agradável. Já deu para ver, né? O som do OnePlus 6T é muito superior ao do Mi Mix 3. A interface é a gosto, eu prefiro muito mais a do OnePlus, o Oxygen OS, mas já estão os dois no Android Pie. O OnePlus ganha no aspecto de ter um switch para controlar os perfis de som e por permitir ver Netflix em HD. Já o Mi Mix podia ganhar no GPS, tem um GPS duplo e tem ainda um botão dedicado a um assistente pessoal. Mas o GPS duplo, pelo menos para já, cá não funciona e consigo os mesmos resultados que o OnePlus 6T. E o botão do assistente pessoal, a minha versão é chinesa e quando chamo o assistente pessoal fala uma chinesa. Na versão global aí sim, é de esperar que ao tocar neste botão, chame o assistente pessoal da Google. E o Mi Mix 3 é o único que ainda tem o LED de notificações. Tiago, tu não estás bem, está aqui o LED, tu não estás nada bem. Mas agora tem só uma cor, branco. Concluindo, por este preço, sem dúvida que seriam os principais smartphones a considerar. E tentando simplificar um pouco aqui as coisas, uma vez que são muito idênticos, as principais características que me levavam a decidir entre um e outro são a bateria. Se tens um uso muito intensivo, se usas o smartphone por períodos muito longos, sem a possibilidade de o ligar à corrente, nesse caso tens que ir para o OnePlus 6T, não há outra hipótese. Mas por outro lado, se tu tens vários pontos de carregamento sem fios no carro, no trabalho, etc., e se tu gostas de carregar o smartphone dessa forma, não tens outra escolha possível, Mi Mix 3. O OnePlus 6T não te vai permitir isso. Se este slider te fascina, não, nem penses duas vezes, vai para o Mi Mix 3. Mas por outro lado, tu queres experimentar esta nova tecnologia do sensor de impressões digitais no ecrã, é o OnePlus 6T que tens que escolher. De resto, são muito idênticos e com nenhum deles vais ficar mal servido, isso é certo. Vou deixar links na descrição de onde aconselho comprar estes equipamentos. Ok, para não me crucificarem, há um smartphone que devem também considerar, que é o Samsung S9 Plus, que por vezes, em certas promoções e em certas lojas, fica com preços muito próximos destes dois. E portanto, é também uma excelente hipótese até aos 600€. Muito obrigado por ver este vídeo, não te esqueças de deixar o like se gostaste, e vemo-nos por aí, um grande abraço.